Aí acho que é uma coisa inusitada. É o pior momento do Palmeiras da era Bel. É a primeira crise do Palmeiras na era Bel. É a primeira vez que a torcida se volta contra o time, a direção no estádio. É a primeira vez que tem o oh, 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 queremos jogador. É a primeira vez que o lim... que, a... que a que a estratégia do Palmeiras, o elenco curto. O tirar mais uh, do, de, de, de todos os jogadores de forma possível tal, é colocado em xeque. O modelo de sucesso do Palmeiras dos, dos últimos anos, ele está em discussão. É, não quer dizer que o técnico é ruim, pelo contrário, não quer dizer que os jogadores são ruins, também não. Mas esse modelo vencedor do Palmeiras, ele está em xeque. Ele já não vai vencer a Copa do Brasil desse ano, está eliminado de novo pelo rival. Ele está a 12 pontos do líder do campeonato brasileiro. Ele tem o Atlético Mineiro na Libertadores. Então, quando a torcida organizada do Palmeiras grita Libertadores é obrigação, Libertadores nunca é obrigação. Libertadores é bem difícil. E aí contrasta não exatamente com o São Paulo, com o Flamengo, que é o grande rival do Palmeiras nacionalmente nos últimos tempos que começa a decolar agora com um como investimento maciço muitos jogadores várias opções e esse sim o Flamengo está vivo nas três frentes o Flamengo pode conquistar a tríplice coroa é o que o Juca falou lá pode mesmo não é fácil descontar a vantagem do Botafogo acho difícil mas o Flamengo é favorito à Copa do Brasil e é um dos candidatos à Libertadores e, e o Palmeiras olha muito para o Flamengo o Palmeirense olha muito para o Flamengo nesse momento e, e nós vemos agora o modelo do Flamengo que é uma reciclagem de jogadores em todos os momentos e que a partir do segundo semestre costuma é, colher frutos de novo nessa possibilidade o Palmeiras em cheque então como será daqui para frente o Palmeiras é uma grande questão é, do jeito que tá, não vai dar para ficar e acho que esse modelo ele é, não sei se vocês percebem pelo semblante, pela a, a, o desgaste emocional do Palmeiras nesses últimos tempos por levar ao limite comissão técnica e jogadores sempre ele ele está escancarado o Palmeiras é tenso os principais jogadores do Palmeiras estão tensos. o Dudu não consegue mais jogar o que jogava o Rafael Veiga idem o Rony ainda tenta alguma coisa, tem um semblante mais leve, sorrindo. O Palmeiras chegou no limite dele, isso está claro. Como será daqui para frente, não saberemos. Foi uma época gloriosa até agora, mas do jeito que está, é insuficiente para competir com o Flamengo, com certeza, e até com times menos cotados, como é o caso do São Paulo nesse momento.